Boa tarde, meu povo, boa tarde, meus amigos e boa tarde, minhas amigas, inscritos e visitantes no canal. É o canal Zé na Estrada com o Zé Carlinho, esse amigo que vos fala, tá bom? Vocês viram no vídeo anterior aí, eu e o Lica, vindo lá de Pratápolis, assumimos ali, logo ali atrás, a MG-050 e estamos vindo agora. Vocês viram bem no comecinho do vídeo aí, passamos até a imagem de São Sebastião. Então, onde que nós estamos? Chegando em São Sebastião do Paraíso. Opa! Vamos passar pelo Paraíso, meu povo, meus amigos. É, isso mesmo, hein? Barbaridade. Eu quero cumprimentar todos vocês que estão vindo comigo, me seguindo aí nessa jornada, né? Barbaridade, viu? Quero agradecer muito mesmo, de coração, pela presença de cada um, tá bom? Pela inscrição de cada um no canal aí. Eu agradeço imensamente, não canso de agradecer, tá bom, povo? Agora estamos aqui, vocês viram no vídeo anterior, de ontem, né? A gente tava lá no trecho ali de... de Pratápolis, né? E nós viemos de lá no vídeo de lá ontem, e eu espero que vocês gostem, né? E aí nós viemos naquela estrada ruim, estrada sem acostamento, estrada de Minas, né? Estrada que não é pedagiada. E entramos aqui na MG-050. Aí, como, ó, pra você ver, a diferença. Já tem uma faixa, tem a faixa adicional. Isso tudo porque a estrada aqui é pedagiada, tá bom? E nós vamos passar pelo pedágio, então, aí, né? Chegando aqui em São Sebastião do Paraíso. E eu quero convidar vocês para vir comigo, tá bom? Quero convidar você que tá chegando agora aí, ó, que não é inscrito, se inscreva aí no canal. Aproveita, inscreva aí agora. Não custa nada, não dói nada você clicar ali, ó, no inscreva-se, né? E ativar as notificações lá, em todas. Porque aí, toda vez que a gente pôr vídeo novo no canal, você vai estar recebendo as notificações. Tá bom? É isso aí. Beleza, meu povo? Mas essa é uma região que eu gosto muito, tá bom? São Sebastião do Paraíso, eu gosto. Eu venho pra cá, eu venho feliz da vida, tá? Apesar que esse trecho que nós estamos aqui pedagiado, tá bom, mas faz parte hoje em dia, né? Hoje em dia, onde que você vai que você não paga pra você andar? Onde que você não vai que você não paga pra se manter, pra estar ali no dia a dia, não é isso? Tá doido. Então não, vamos pagar? Mas pelo menos pagar, mas vamos ter uma coisa que pelo menos preste pra alguma coisa, né? Ai, você tá doido. Eu não dou conta não, tá bom, gente? As paisagens por aqui são maravilhosas, são bonitas, vocês vão ver. Nós vamos passar nesse vídeo nós vamos passar pela cidade de São Sebastião do Paraíso todinha. Eu quero ver se eu consigo levar esse vídeo até na subida, indo lá pro lado de Guaxupé, né, de lá de lá, atravessar a cidade. Quero ver. Não vou entrar por dentro da cidade hoje, né, porém a gente tem esses trechos aqui que circulam, né, a cidade de São Sebastião do Paraíso, tá? E eu fico muito feliz com vocês que vêm comigo aí nesse trecho aí, beleza? Curtam as paisagens, curtam. Nunca é demais, né? Curtir tanta beleza. É isso aí. A rodovia é a MG-050 e nós estamos aí pelejando para ir embora, cansados, porque eu e o Lica, né? Nossa, cansado, essa viagem aí foi para acabar, muita frescura por conta de conferências de mercado, e a gente aí aguentando tudo essa tranqueiragem, né? Mas fazer o quê? Faz parte do meu show, não é isso? Faz parte do meu show. E eu espero que vocês gostem do vídeo. Pelo menos as paisagens aí são paisagens que descansam a gente, né? Paisagens que faz a gente ficar de boa. Tá bom, gente? É isso aí.
Beleza pura. Oh, meu Deus do céu. Que bom demais. Ai, ai, ai. Estamos chegando aqui. Vamos ver aqui. Nós vamos dar uma paradinha. Vamos ver. Oh, meu Deus. É a balança. Na onde que é? Tem uma balança. A gente tem que pesar nessa balança aqui. Ah, uma balança rodoviária, gente. Balança chegando aqui em São Sebastião do Paraíso, temida, já, temida, igualzinho a outra lá de Itaúna, que é na mesma rodovia. Temida essa balança, viu? Mas hoje, não esquenta a cabeça não, que hoje eu tô passando leve, vazio, não é isso? Então vai pesar e vamos embora, se joga pra dentro. Só que quando nós começamos a trabalhar um tempo atrás, essa aqui é uma balança, a gente nem vê. Se você não prestar atenção, você não vê a piscar a luz azul ali pra você ir, verde, né? Não vê. Mas, beleza. Então, tô vazio, tranquilo. Passei aqui por passar, porque tem que passar, né? Mesmo carregado ou vazio, você tem que passar na balança. Mas só que essa balança aqui, eu vou te contar, viu? Lá, muito tempo atrás, né? 30 anos atrás, que a gente passava por aqui, viemos do Mato Grosso, passamos por aqui com os implementos agrícolas, em cima do caminhão. Rapaz, pra passar aqui você ficava naquela. Não, eu tô com 11, 13, podia passar com 12 mil quilos. Você tava com 12 mil quilos em cima do caminhão e você tinha que passar e do doido para não dar problema. Porque por causa de 10 quilos, de 20 quilos, eles te jogavam pra dentro e aí você ficava naquele rolo, tá? Essa balança aqui foi uma balança. Hoje tá, hoje vai, né? Tá com excesso? Prendeu? Não tá, não prendeu. Mas antigamente não tinha isso. Não, antigamente não tinha a tecnologia que tem hoje de pesar o caminhão na íntegra, né? Não tinha. Eles olhavam lá, o guarda lá olhava a plaqueta do caminhão. Olhava a plaqueta. E a gente tava lá, 11, 13, 12 mil quilos. 12 mil quilos com mais 6, 18. É 18. Passou 18 mil quilos, prende. Não é? Aí 13, 13, 15, 13, tá. 15 mil quilos. Mais 8, 23. 23 mil quilos, tá bom, passava com 23. O 11, 13 passava com 18 mil quilos e o 15 do 13, 13 para frente passava com 23. Então o guarda não tinha tecnologia para pesar, para ver na realidade que jeito que era. Ele só olhava para que tinha lá, 11, 13, 18. 13, 13 para frente, 15, 13, 23, 23 mil quilos. Aí beleza, passava. É, tanto é que muita gente trocava na época, né? Tirava a plaquetinha do 11-13 lá e colavam a outra do 13-13, né? A guarda olhava só aquilo ali. Aí depois, na época, os guardas começaram a ficar espertos, porque aí começou, né? Ver que tava dando problema. Aí os guardas começaram a ver que tava dando problema. Aí eles começaram a olhar também no cubo, na tampa do cubo, né? 11-13 cheio de porca daquele jeito. Aí se taca a plaqueta do 13-13, mas o cubo cheio de porca. Dava ferro pro motorista. Ai, gente, isso é uma outra história que eu vou contar no outro vídeo, tá bom? Venham me acompanhando. Isso vai ser história para um outro vídeo que eu me lembrei agora. E agora estão passando aqui para São Sebastião do Paraíso. Eles estão mudando o trevo aqui, ó. E eu. Puxa vida, olha, tô até me perdido aqui. Pra onde que eu vou? Pra lá ou pra cá? Não, por aqui, vamos por aqui mesmo. Tá? Tô até meio perdido, porque olha, tá mudando tudo, rapaz. Ali entrava pra esquerda direto ali, vinha. E aí tem que dar a volta aqui agora, hein? Entrar pra direita aqui, você vai direto pra Franca, né? Então vamos lá. Ah, tá mudando. Vai ficar bom. Vai ficar bom. Oxi, rodovia pedagiada. Tinha que fazer mais esse trem mesmo aí, ó. Nossa, pai do céu. Tá? Aí vamos aí. Vamos que vamos. Deu uma volta aqui, né? Muitas obras no trevo de São Sebastião do Paraíso. E aí, então tá. Beleza pura. Agora vamos que vamos. Olha que assoalho pretinho, novo, bonito, gostoso de rodar.
sem buraco. Ai, ai, ai. Só nas obras mesmo, né? Já vamos cair fora de novo ali. Aí vai ter lombada pra passar. Tem tudo, né? Eita. Aí eu não dou conta. Beleza, povo? Muito bem, então. Ótimo. Estamos saindo aqui. Vamos. Contorno de São Sebastião do Paraíso. Vamos indo, né? Agora vamos passar logo ali na frente. A rodoviária. Vamos passar por ali, né? Os redutores ainda ficaram, né? Vamos passando por eles. E aí vamos indo. É, até passar ali por... Até na saída nossa lá pro lado de Guaxupé, né? É, Monte Santo de Minas, região lá. Vambora, vambora. Espero que vocês gostem do vídeo. Tamo aí, belas paisagens de São Sebastião do Paraíso. São Sebastião. Né, vamos que vamos. O dia que eu voltar por aqui, vamos ver o dia que eu voltar por aqui, não sei quando que eu vou voltar por cá de novo, né? Mas vamos ver quando que eu vou voltar, que jeito que vai estar essas obras aqui, né? E o dia que eu voltar, nós vamos fazer de novo. Novos vídeos e vamos mostrar de novo que jeito que tá esse trem aqui, dessas obras. Beleza, meu povo, meus amigos e minhas amigas. É isso aí. Eu gostaria de pedir muito para vocês, né, que estão me acompanhando aí, pedir para vocês que fale para mim de qual cidade que você está assistindo o vídeo. É, qual cidade? Porque uma vez, duas vezes por mês, dependendo da quantidade, a gente faz um vídeo aí, né? É, mandando um salve, mandando um abraço para os meus amigos inscritos, não é isso? E aí eu peço para você que mande para mim de qual cidade você está assistindo, que fica mais fácil, fica mais... Mais fácil não, é o mesmo jeito. Porém, fica mais gostoso de falar. Ô, fulano de tal, lá da cidade tal, tá me acompanhando, né? Fulano de tal. O João lá de Tocantins, né? É, tá me acompanhando aí, que beleza, um forte abraço. Então, gente, mande, deixa pra mim de qual cidade que é que você tá assistindo o vídeo, tá bom? Nós vamos passando aqui pelo Paraíso, passando pelo Paraíso. Esse vai ser o nome do vídeo, tá? E aí, passando pelo Paraíso e lembrando dos amigos. Os amigos que sempre estão aí fazendo presença na nossa vida. Beleza, meu povo? Meus amigos e minhas amigas. Para você que tá chegando agora, eu só tenho que falar, pedir para você deixar seu like, tá? Se você não for inscrito, se inscreva aí no canal. Ative o sino. Ative o sino aí para receber as minhas notificações. E não se esqueça nunca de deixar o like, tá bom, gente? Não se esqueçam de deixar o like pra gente aí, porque o like é muito importante para nós, tá? E não custa nada, não dói nada para você. Não dói nada. Não custa, ninguém te cobra nada por isso. É só pra gente interagir mais aos contentos. Beleza? Espero que você goste dos meus vídeos, goste do meu canal, você que está chegando agora. E fique sempre à vontade, sinta-se à vontade. Eu agradeço muito pelo apoio, pela força. E peço que sinta-se à vontade, vem comigo na minha carona, porque na minha carona a gente está aí sempre alegre e satisfeito, recebendo os amigos. Tá bom, gente? Opa, é isso aí. Aqui, começamos lá antes do pedágio, tudo, atravessamos a balança, atravessamos tudo e viemos, passamos por São Sebastião do Paraíso, estamos indo embora para casa e vocês estão indo com a gente. E eu só tenho que agradecer. Eu só tenho que agradecer a vocês que vêm comigo, porque a gente vem e mostrando aí, né, as belezas naturais por onde a gente passa, sempre na medida do possível,
conversando a respeito de segurança no trânsito, tá? E vocês fazem parte dessa vida, dessa grande família Zé na Estrada. Beleza, meu povo? Então tá joia. Gostaria muito de pedir para você que compartilhe meus vídeos. Compartilhe, divulgue nas suas redes sociais, seu grupo de WhatsApp. Porque nesse canal aqui não tem problema nenhum. Não tem problema. Pode assistir a criança de minha idade, a criança novinha, a criança que começou a atender, o adolescente pode assistir, o jovem, beleza? O adulto e o idoso. Estamos sempre juntos. Beleza, meu povo? Tudo de bom, tudo de belo, que Deus abençoe a todos e até sempre.